Estela, tu tá rasgando a decoração todinha, hein? Tá rasgando a decoração, Estela, do teu quarto. Olha aí, Estela, que sobrou aqui, ó. Só o teu nome, ó. Tu já arrancou todas as decorações daqui todinha, ó. Agora arrancou aí o ursinho aí, ó. Olha, ó. Tá vendo? Vai arrancar toda a decoração, Estela? Hein? Tu vai arrancar toda a decoração? É esse aí que tu vai arrancar agora, é? É esse que tu vai arrancar? Hum? Tu vai arrancar a decoração? Vai. Olha aí, minha gente. Estela tá arrancando toda a decoração. Já não tem nada aí. Ó. Aí a decoração, como é que tá? Olha aí, Cindy, o que Estela tá fazendo? Ó. O nome não, Estela. O nome não. Tu quer as letras, né? Chega de arrancar a tua decoração, Estela.